com um curso técnico, o aluno que fizer, ele vai ter uma noção da faculdade ou do trabalho que ele vai seguir. Eu queria ajudar uma pessoa usando a informática, ou seja, eu procurei quem mais precisava. Meu projeto foi para o deficiente visual. Na minha luva, eu usei 3 componentes básicos da eletrônica. Eu usei um sensor ultrassônico, como se fosse um morcego, um sonar de um morcego, entendeu? Como funciona? Quando o sensor detecta uma proximidade, ele manda um sinal. Por exemplo, eu aponto minha luva para cá, tá longe. Aí a frequência que o som vai sair vai ser para aqui, entendeu? Quando vai mais se aproximando, vai aumentar. Minha ambição é sempre seguir na área da informática. Eu pretendo fazer uma faculdade. Pretendo me tornar um bom profissional nessa área, seguindo a área da informática.